Tosse que não acaba? Experimente nosso xarope caseiro. Você está cansado de lidar com uma tosse persistente que não vai embora? Já tentou de tudo e nada resolveu? Não se preocupe. Hoje, vamos compartilhar uma receita natural e eficaz para ajudar a aliviar sua tosse. Receita do xarope caseiro. Ingredientes: 1 xícara de açúcar, uma laranja cortada em rodelas, ou pode ser substituída por tangerina ou mexerica, alguns pedacinhos de gengibre, 10 folhas de guaco e meia xícara de água. Modo de preparo: coloque o açúcar em uma panela e deixe derreter. Adicione a laranja, gengibre e as folhas de guaco. Em seguida, adicione a água e deixe ferver por 10 minutos. Passe por uma peneira e conserve em um pote de vidro por até 7 dias. Dicas e precauções: consuma até 3 colheres de sopa ao dia. Evite se você tiver problemas com açúcar. O que você achou? Deixe sua nota de 0 a 10 para esta receita. Obrigado por assistir e espero que tenham gostado. Fiquem todos com Deus e te espero no próximo vídeo.